Yo, pessoal, mano gangsta, tô na casa, saúde e paz. Tô a fazer esse live aqui que é para mandar um recado pro povo, o povo de Angola. Pessoal, povo de Angola, vocês têm visto, aliás, têm visto vários ativistas a defenderem a causa popular. Têm visto vários jornalistas a defenderem a causa popular. Têm visto vários intelectuais a defenderem a causa popular. Neste momento, a campanha do dia 31 de março, na vontade do Criador, Zambiampungo, das tradições dos nossos ancestrais, Deus Todo-Poderoso, em português, muito obrigado. A campanha está a andar. Dia 31 de março, temos que provar ao João Lourenço quem manda em Angola. Quem manda em Angola é o povo de Angola. E temos que mostrar ao Senhor João Lourenço que ele está no poder, porque ele é um gatuno que roubou os nossos sonhos por via do Tribunal Constitucional, do CNE e das Forças Armadas, e sem esquecer a Casa de Segurança da Presidência da República. São todos gatunos, todos. Todos eles manipularam o processo. Onde é que estão os jornalistas? Conta William Toné. Essa causa não é minha. É uma causa de todos nós. Quando a gente diz que o MPLA não presta, todo mundo fala. Oswaldo Caolo não é o gangsta, é Angola. Onde é que estão os ativistas? Onde é que estão os jornalistas? Onde é que estão os intelectuais, os acadêmicos? Que dizem que o João Lourenço é um bandido. Yeah. Sabe qual é o problema que eles têm, hein? Estão a pensar que o gangsta lançou a campanha, tipo, ele vai ganhar protagonismo. Não preciso, isso é uma causa popular. O povo está frustrado com o indivíduo que assaltou a presidência da República. Então, se a causa é discutir contra o poder instituído do MPLA por via de um presidente fraudulento, todo mundo está se fingindo que não está a ver. Sabe o que é que eles querem, povo? Que no dia 31... as pessoas vão trabalhar, que é para dizerem, gangsta é um aventureiro. Mas se no dia 31 ninguém ir trabalhar, eles vão ficar calados, vão ver, ah, deu certo, vão arranjar outra maneira. Epa, ativismo é o quê? Indivíduos usam negatividades pessoais, não concorda com a tua ideia, ele próprio fica calado. Só porque recebeu um financiamento do governo provincial de Luanda para abrir, para remontar uma biblioteca, virou cachico do governo provincial, deixou de ser radical, em vez de olhar na causa da desobediência civil, que é um elemento fundamental para a gente paralisar o país, para dizer que o povo tem que ficar em casa, porque o governo vai deixar de produzir. Se não tiver produção no dia 31, João Lourenço não tem dinheiro. Sabe o que é que vai acontecer no dia 31 se a gente ficar em casa? João Lourenço não vai ter dinheiro. A Polícia Nacional não vai ter dinheiro. O Exército Nacional não vai ter dinheiro. As Forças de Defesa e Segurança, o Serviço de Inteligência não vai ter dinheiro para perseguir. Porque o João Lourenço usa e abusa, pisa na cara dos angolanos com o dinheiro do povo e querem nos meter medo. Quem tem que ter medo é o João Lourenço, nós não. Somos 32 milhões de habitantes. Vamos temer um vagabundo que está instalado no poder VIP. V-I-P. VIP. Em inglês, VIP. Very important, important people. Ai, esqueci. Fugiu um bocado a tradução. Mas é, pessoa importante. VIP, para nós é vagabundo instalado no poder. O ministro do interior é um vagabundo instalado no poder. O ministro da energia e águas é um vagabundo instalado no poder. O ministro da administração do território é um vagabundo instalado no poder. A ministra das finanças é uma vagabunda instalada no poder. Sabe por quê? Porque o executivo em Angola não existe. O João Lourenço, que é o titular do poder executivo, é ilegítimo. Quem lhe votou? Quem votou no João Lourenço? Desobediência civil é crime? Não. Vão olhar no artigo 47 da Constituição. Direito à manifestação e direito à reunião. O povo tem esse direito. Todo jovem que ser convocado, ser pago, cupapatas, taxistas, se forem corrompidos para irem na marcha
em solidariedade ao João Lourenço no dia 31 de março, a partir das 9 horas, no Largo 1º de Maio, mano. Estás a cometer um crime. Mano, não recebo o dinheiro dessa gente. Não recebo o dinheiro dessa gente, mano. Porque esse dinheiro é mesmo teu, é meu, é nosso. Eles estão a usar o dinheiro dos cofres públicos. Que é para nos brincarem. Que é para vender uma imagem de fotografia que eles são apoiados, eles levam essa imagem a nível da comunidade internacional, que eles são aceitos. Quem disse que a gente aceita o João Lourenço? Cadê o Henrique Stress? Cadê todos aqueles que batem de frente? Todo mundo está fugindo, porque estão à espera que isso seja um fracasso. Cadê o Gica Tetemba, que bate bué no peito, que enche no microfone? Vem falar, ajuda a promover a campanha. Sabe o que é que estão a fazer? Contra-ataque contra o gangsta. Mas isso numa bala, sabe por quê? Porque, manos, eu sou pioneiro e fundador do movimento hip-hop em 1991. Já estou na estrada há quase 30 anos. Estou preparado para apanhar pancadas. Estão a sair áudios, porque o gangsta era um cafetão. E trazem só 5 meninas e 5 dirigentes e apresenta. Não vão conseguir, mano. Aguinaldo Oliveira, você bebê. Não tem capacidade para me travar no jogo da inteligência contra a inteligência. No Roberto Garcia, tu és um gatuno que defraudou o Estado angolano. Você tem que ter vergonha com o GAP, o Gabinete de Ação Psicológica. No sentido de tentar pensar que vai me bater. Mano, ainda que morrer minha família, vou continuar a falar o que eu penso. Nunca comi no prato do Empela, nunca. Quem tiver uma prova, traga publicamente. Eu vos garanto, não vai existir essa prova. Sabe por quê? Nunca comi lá. Sou um homem com convicções, mano. Eu venho dos dembos. Dembos puro. Eu sou dembo. Mas eu sou angolano, de Cabinda, com o Nene do Mar Oeste. Cabinda, meus irmãos de Cabinda, por favor, me ouvem. Paralisem Cabinda no dia 31 de março. Ninguém em Cabinda sai, ninguém vai trabalhar, mano. Ninguém. Meus irmãos do Zaire, Zaire, por favor, a origem da minha mãe, mas a minha mãe, o pai dela vem do Gulungo Alto, Kwanza Norte. Zaire não vai trabalhar. Fica mesmo em casa. Onde é que estão os tais ativistas que batem no peito? Sou fodido, o MPLA não presta. Nessa fase se dividiram. Dizem, ah, ele também vendia. Vendido és tu, mano. Você não tem capacidade. Já que você é fodido, é o mais mau. Fala, que é para o povo te ouvir. Porque o povo quer ouvir. Então, se não te ouvem, mano, é melhor repensar. Cota Luiz Araújo, máximo respeito. Cota Luzia Muniz, todo mundo bate. O João Lourenço não presta. Nessa hora, todo mundo está a fugir. Ninguém consegue meter a cara. Isso é uma campanha de dimensão nacional. Epa, é grave. Somos pequenos, manos. Somos pequenos. Ah, porque o I fugiu da Angola. No, mano, estou no mesmo sítio, vivo de Vintuinha. Está aqui. Vintuinha. Estou no mesmo sítio. Estou no bunker. Olha aqui. Bunker. Estou no bunker, mano. Não saio daqui. Luto aqui dentro. O SIC tem que lutar. Ontem senti, por acaso, eu quando estava fazendo um live com o Isidro Fortunato, senti mexidas na porta. Desliguei logo o live. Que é para ir ver. Se é país hidro, não está bom aqui a situação. Estou a sentir barulhos. Porque eu, como tenho o tone agudo, muito para cima, falo muito alto. Então também desperta vizinhanças. Mas é pá, anyway, mano. Anyway. Anyway, mano. Este é o momento da unidade. João Lourenço vai ter o terceiro mandato. Sabe por quê? Por causa da arrogância. Do individualismo. Ah, eu sou ativista número um. Não existe ativista número um. Só existe um indivíduo que possa dar uma opinião. Eu nem sou ativista, sempre disse isso. Eu sou apenas um cidadão emancipado que tenta expressar a minha opinião, diagnosticando a realidade real do país, mano. Que país é esse, mano? Que país é esse? Oswaldo Caordo meteu o póster, desviou o discurso. Não, o discurso do posta está a dizer dia 31 ninguém sai de casa, caolho. Porque isso não é um discurso de panfleto partidário. É falso, mano. É falso. Eu estou a dizer assim, papo reto, se quiser, pode gravar vídeo, mano.
Grava mesmo o vídeo que é para você rebater. Se quiser, pede um debate frente a frente. Vamos procurar alguém que é para mediar, que é para falar, mano. Estamos errados. Somos pequenos, ui. Aqui não precisamos de liderança de ninguém. Só precisamos da vontade, das vontades do povo reencontradas. João Lourenço tem que sair do poder. Dia 24 de agosto de 2022, fomos para o pleito eleitoral. Ninguém lhe votou. Está no poder por quê? Por causa do general Furtado? Por causa do cerqueira João Lourenço? Por causa do Manico? Por causa daquela senhora gatuna sem escrúpulo, uma criminosa que está no tribunal no tribunal constitucional? Entende? E por causa das forças de defesa e segurança, mano. Bué de áudio, porque ele é um gatuno. Tá, mano, não metam um Tafinha nisso. Deixem um Tafinha cuidar da família dele, mano. Deixem o Cota Miguel cuidar da sua própria família. Aquilo é passado, não tem nada a ver. E também o que eles falaram foi na base do impulso das emoções, mano. Porque eles sabem próprio, eles próprios, que aquilo não é verdade. Não corresponde com os factos, juí. Não corresponde com os factos, juí. Entendem, juí? Então somos ativistas para quê? Se o momento é de dimensão nacional, uns fugiram. Outros a trabalharem com o governador de Luanda, o Manelo Homem, mano. Porque eles apoiaram com a biblioteca, viraram cachico, se tornaram radicais. Querem atacar alguém, que isso não é sua causa fundamental. Olha para a tua história, meu puto. Tu atacavas o governo. É o dinheiro, a casa, no Zango Zero. Mano, não tenho casa em Angola, nenhuma casa. Não existe um condomínio, um projeto habitacional, que o gangsta tem uma casa assim, tipo, com documento escrito. Não tem, mano. Vivo de aluguel. Sempre. Nas minhas calmas, agradeço sempre a Deus e ando o meu passo. Não preciso me vender. Luto com as minhas convicções. Tenho meus próprios princípios. Dia 31 de março, quero mandar aqui um recado ao presidente da Associação dos Taxistas. Meu irmão Francisco, estou a te ligar, estás a desviar as chamadas. Não faz isso. Laborinho só vai te enganar, mano. O MPLA só vai te mentir. Você pensa que esses jogos de futebol que vão fazer com o Ministério do Interior, isso é grande coisa, mano. Aquilo é manipulação que é para vos manterem com uma estrutura cooptada. Vão vos enganar, mano. Francisco, para e pensa. Metem os carros na rua, se preparem, que toda a miséria que o povo angolano continuar a viver a partir do dia 31 para cima, a culpa é dos taxistas. A culpa é dos culpa-pata, os nossos irmãos que conduzem moto culpa-pata. Epa, fico admirado, o fulano é ativista, estudou, o documento do gangsta do SIC é falso, mano, baseando-se em quê? Sai daí de Portugal, vem mesmo aqui no SIC, vi perguntar se esse documento é falso ou não. Mano, assassinato de caráter não vai te levar a nada nenhum, mano. Na medida que me bates, o povo vai continuar a me pegar, que é para me levar sempre. Sabe por quê? Porque eu tenho convicções, tenho princípios, não defendo razão, vivo nas minhas incertezas e nas minhas dúvidas. Entende? Não sou falso. Mandem só o general Miala vasculhar no lixo do SINS. No lixo, estou falando no lixo. Não estou falando no lixo de instituição. No lixo do SINS. Nunca vai encontrar um documento que alguém está com mel na casa do ministro, recebeu um dinheiro. Sabe por que o MPLA não me gosta, me detesta, me odeia? E os bufos pequenos? É porque eles não conseguem ter nada que é para provar. Aguinaldo Oliveira, você está a perder tempo, meu puto. Tu és um sujo, um porco, um verme. Um miúdo com essa idade, ganancioso, que só quer matar quem pensa diferente para você continuar a viver as benesses na mão do João Lourenço. Você é um porco, é um sujo, mano. Entende? Norberto Garcia, tu não tens capacidade. Tu não tens moral. Tu és um ladrão. Tentaste burlar o Estado angolano. Estavas acumulado na dívida tailandesa. Quem és tu para falar também? Família, dia 31 de março, família Cabinda, 31 de março. Irmãos de Cabinda, 31 de março, por favor, não saiam de casa. Cabinda, não sai de casa, por favor. O MPLA rouba petróleo em Cabinda, vocês não têm nada. Irmãos do Zaire, por favor. Dia 31, não saiam de casa, não saiam. Terra da minha velha, não saiam. Uiji, terra do Bago Vermelho, não saiam de casa, por favor. Lunda Norte, dia 31, não saia, não saia, não saia de casa.
Lunda Sul, Mochico, quando o cubango não saiam de casa, por favor, temos que mostrar no João Lourenço quem manda em Angola é o povo. Cunene, não saia de casa no dia 31, ninguém trabalha, vamos paralisar. Namibe, não sai de casa no dia 31. Benguela, não sai de casa. Willa, não sai de casa. Wambo, dia 31, por favor, não sai de casa. Bié, dia 31 de março, não sai de casa. Não sai, não sai. Malange, Malange, não sai de casa. Kwanza Norte, não saiam de casa no dia 31. Vamos paralisar o país, mostrar ao João Lourenço que ele é gatuno, está no poder, não é presidente dos angolanos. Atenção, meu people de Luanda. Saúde e paz, mano gangsta. Eu sou o bandido número 1, Zona Norte, sou do Kazenga, mano. Não saiam de casa, não saiam. Mayanga não sai de casa, Mayanga não sai de casa. Catambor não sai de casa. Zona Sul de Luanda, não saia de casa. Talatona, Benfica, Fubu, não saiam de casa. Quero mandar um abraço aos meus vizinhos. Quilamba, não saiam de casa, por favor. Não saiam de casa, não saiam, sequele. Não saiam de casa. Não saiam de casa. É povo no poder. Temos que mostrar quem manda é o povo. Os ativistas estão aonde fugiram. Estão a lutar contra o gangsta, mano. Vocês são sujos, juiz. Isso é uma atitude de infantilismo. Quando vocês dizem que o João Lourenço não presta, o MPLA não presta. Então a luta não é de todos nós. Epa, isso é grave, mano. Extremamente grave, mano. Estamos nessa, saúde, mano, gangs, bandido número 1, é nós, fazer acontecer, sempre. Quilolo, motropa, é nós, boss, você sabe o significado da palavra, ui. Mandash, é nós, bandido número 1. Mano, Maria Macama, continua a promover a campanha do MPLA. Ah, porque povo, você é brincalhona, você é brinca, tá vendo? Isso é brincadeira. Está a escrever, ah não, dia 31, mamãe Zungueira vão vender. Vender aonde? Sabe o que é que significa desobediência civil? É paralisação nacional que vai dificultar o MPLA de arrecadar o dinheiro que usa que é para nos humilhar. Vai ler, vai estudar.